Ai, que gato! Então, fala aí, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo da Dead by Daylight. Hoje, pra gente jogar de Leon novamente aqui no canal, caso de sobrevivente. Uma partidinha que eu retirei de live, que eu precisava eternizar. Oh, meu Deus do céu. Eu precisava eternizar essa partida aqui no canal, mano. Eu não poderia deixar essa partida passar batido como mais uma partida qualquer, porque aconteceu em live. Mano, uma partida muito sensacional. Acontecimentos ali, mano, velho. Eu não quero dar spoilers aqui antes do vídeo começar, mas assistam a partida que ela ficou muito boa e vocês vão entender o porquê dessa thumbnail. Alguém dá água pro Legion, mano, porque, velho, a partida foi sensacional, os acontecimentos, o final dela também ali, por um mínimo detalhe as coisas aconteceram ali no finalzinho e tudo mais, então não vou dar spoilers, assistam que tá muito boa. Não vou falar sobre builds aqui novamente porque não é um vídeo sobre builds, é uma partida, basicamente, que aconteceu na livezinha lá, então se você não segue na Twitch, link na descrição, tá? twitch.tv/L, tá? É um L, tá? Não, tem pessoal que bota I. Ah, eu não achei, porque eu botei o I. Não, é um L, tá, pessoal? L, normalzinho, só pra fazer aquele risquinho, gigão, tá? Você já vai me achar lá na Twitch, dá o follow lá pra gente poder se ver aí ao vivo e trocar uma ideia ao vivo, beleza? Bom, então é isso, cogite virar membro aqui do canal, valorzinho bem simbólico, R$2,99, se não me engano, é o primeiro tier ali, você já vira membro aqui e ganha os benefíciozinhos ali, beleza? Grande abraço, pessoal, vocês me ajudam demais. Um grande abraço e fiquem com o vídeo. Olha o Leon aí, velho. Querer dele, ele parou de jogar. Ele simplesmente disse assim, mano, não vou, não vou, não sou obrigado. Tá ligado? Só bora. Esse aqui é um bom mapa pra killer, velho. Deixa eu ver, é o mapa do Oni. Esse aqui é um ótimo mapa pra killer. Mapa pequeno, não tem loopings muito quebrados. Normalmente eu ganho quando eu jogo esse mapa de killer. A não ser que o pessoal seja muito bom, tá ligado? Ok. É um Legion. Por que que tu não vai ativar o teu Frenzy? Por que que tu não vai ativar teu Frenzy, mano? Não entendi. Tem duas pessoas ali e não ativou o Frenzy. Tá, eu preciso de um looping agora, né, jogo? Será que eu chego, mano? Dá teu double back aí, vai. Aí, tá querendo que eu campe um pouquinho essa fase, né? Ah, velho, quase, mano. Quebra logo essa porra, velho. Mano, ele tava dando um mock certinho ali, mano. Se o meu teclado fosse de... Como é que eu vou fazer assim? Se fosse teclado mecânico, eu já teria dropado o INSS, aquela falante ali. Mas é membrana, né? Aí demora um pouquinho. Inclusive, eu vou comprar um tecladinho novo aí, mano. Ele tá vindo usar o Frenzy de novo em mim, velho. Vocês estão com noção disso, velho? Ele tá vindo, caralho, ele tá vindo mesmo, velho. Vem por fora. Obrigado, gancho. Obrigado, gancho. Vou ter que gastar essa palete porque tu me trollou. Pega o fast, pega o fast, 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 fast. Boa. Gancho da trollagem. Ressonância da trollagem. Caralho, ele tá pegando um Bloodlust muito foda, velho. Quebra logo essa porra, mano. Toma aí. Eu vou pular essa fala de quê? Mentira, não vou não. Sai, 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 deixa eu pegar. Ai! Caralho, ele me quer, mano. Caralho, ele me quer hard, velho. Eu vou cair agora. Eu não pego o fast aqui. Caralho, eu peguei o fast, mano. Sustinho! Sustinho de novo! Mais um sustinho! Meu Deus! Mais um! Ah! Caralho, velho. Esse nunca mais vai dormir sozinho, cara. Vai dormir com os pais agora, de tanto susto. Caralho, eu chorei, velho. Mano, o Daemon tá orgulhoso de mim agora. Só vamos.
Ok. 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 Eu vou te dar um DS. Ou tu vai esperar meu DS? Tem 4 geradores, tu pode comer esse meu DS aqui. Ele é esperto. Ele não é tão bobo assim. Me solta. Não fui tóxico, tá? Eu tentei dar uma cegada nele ali. Caramba, velho, pra onde é que eu corro, cara? Deixa eu ir lá tentar fazer um gen, mano. Ruxa gen! Será que ele tem uma ressonância, mano? Não. Cara, eu tô em zona morta, velho. Eu vou ter que ir lá pro outro lado do mapa, cara. Caralho, boa. Ele não sabe que tem uma parada ali, tá ligado? Eu não tenho mais nada aqui, cara. Tá, merda, caí. Toma! Alguém me ajuda. Aí, trolou. Pega ela, pega ela, pega ela, pega ela. Pega ela, pega ela, pega ela, pega ela. Pega ela, pega ela. Pega ela aqui, aqui. Ah, não vai dar tempo. Caralho, o pessoal quebrou o gancho, mano. Aqui, ó. Cara, quase fechou o peixe. Tanca! Tanca! Tanca, ela vai sair, mano. Coitado, velho. Tão bulinando esse Legion, mano. Baby Legion, mano. Deixa eu usar esse boom totem aqui. Aí é foda, né, Wesker? Aí tá querendo passar aquele Sedex, né? Pera, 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 pera. Ah, ele viu. Eu não vou cair. Acabou minha lanterna. Boa, isso aí, usa a lanterna sem pilha. Alguém me cura aqui, mano. Tô quase sendo curado, velho. Não, não precisa não, pode deixar. Já finalizei já. Porra, agora vai ser foda, mano. Alguém tem que tá fazendo gen, mano. Ninguém tá fazendo gen. Deixa eu pegar um gerador pra fazer aqui, tem duas pessoas pra... Vem cá, mano, que eu vou te curar no boom totem. É, tá vindo. Deixa eu ver se eu chamo ele, vai. Ele me viu. Não, ele vai impedir o gen. Esse cara é esperto, mano. Pelo menos ele não é tão bobo assim. Ó, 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 ó. Vamos ver, ele vai usar o frenzy. Usou. Ah, agora ele aprendeu a usar o Legion, mano. Tu não vai chegar, eu só vou correr em linha reta, velho. Tu não vai chegar, tu não vai chegar. Tu não vai. Filha da mãe, chegou, mano. É. Vou ter que tirar leite de pedra aqui nessa LT aqui, velho. Tu vai dar moonwalk. Eu não vou pular. Sabia. Foda-se. Não gosto de LT wall, velho. Eu chego naquela janela, acho que eu chego, mano. Não vou precisar do DH, né? Ai! Caralho, eu precisava do DH. Termino gen, será? Meu segundo gancho, mano. Eu já usei o DS. Ok, boa. Deu tempo. Caralho, terminaram aquele gen ainda, mano. Face camp, hein, mano. Face camp. Daqui ninguém me tira. Mano, eu não ligo de morrer pro face camp, tá? Se organizar certinho, se curar, dá pra salvar, mas... Trocou. Boa. Boa, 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 boa.
Alguém tem que abrir portão, mano. Deixa eu garantir esse portão aqui primeiro, vai. É a primeira, o primeiro hook daquele cara. Tá, cadê ela, velho? Cadê ela, mano? Precisava só achar ela, velho. Isso, boa. Isso, vem, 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 vem. Ruxa, ruxa, ruxa. Que é isso? Ah, mano. Ela devia ter rushado comigo, mano. Tipo, full, full, full. Colado comigo. Eu tomava o primeiro hit e ela salvava safe. Eu não vou conseguir abrir esse portão. Caralho! Joguei muito! Olha esse looping, velho. Cara, se eu não tivesse pegado Fast Vault, eu não fazia essa porta. Mas nem ferrando, cara. Ah, mano, vou sair, velho. Se ele me deita ali, ele garante a minha kill, talvez do outro cara. Boa, guys. É, mano, acho que vai ficar dois aí pra entidade, hein. Bom, vocês querem ver o final dessa partida aqui? Porque eu e o West já morremos, mano. Eu posso voltar pro lobby. Quer dizer, eu saí vivo, o West morreu, né? Ah, esse cara morre também, né? A outra mina se pega uma hatch. Ah, então fechou. Bora pro lobby. Achei que ia ser a segunda desse cara, mas ele entrou no estrogo, né? Só bora.